Chegou meu armário. Ah, eu tô doido, vou montar isso aí. Forte Leve me patrocina, porque ó, é banheira de hidromassagem, é caixa pra tocar aquários, aqui serve pra tudo. Pessoal, é o seguinte, vamos trocar de aquário com algo, não sei se vocês já sabem, se estão sabendo agora que eu tô falando. Continuação de quando chegou o aquário, hein? Ah, verdade, então vocês estão sabendo. Ó, vamos trocar o aquário, esse aquário aqui é o nosso aquário novo, vai lá pro lugar daquele lá. E eu quero falar pra vocês, deixa eu sair aqui dentro, qual que é o plano? O plano é o seguinte, colocamos essa caixa d'água aqui. Eu vou fazer essa mudança? Não. Por quê, pessoal? Estou com medo de perder os peixes, né, mano? É, muito medo. Infelizmente. Você não poderia fazer, é uma economia, né? Mas vamos lá, qual que é o plano? O plano é tirar tudo que está ali de rocha e peixe e colocar aqui, dentro da caixa d'água, e colocar o chiller para funcionar aqui. Por quê, pessoal? Porque aí o cara que vai fazer a mudança, que no caso é o Vaza Aquarismo, já queria agradecer ele aí, ele pode trabalhar tranquilo, porque aqui vai estar mantendo a temperatura, vai estar circulando água, ele pode deixar a mangueirinha um pouco mais alta aqui para ficar oxigenando. Então, e fora isso, tem um oxigenador também que eu vou emprestar para ele deixar aqui. Então, ele pode ter um pouco mais calma. Por quê, pessoal? Ele vai ter que tirar tudo, né? Ele vai ter que desmontar tudo que eu tenho aqui no aquário, que é bastante coisa, e passar para o aquário novo. Aí, depois que ele trouxer esse aquário para cá, tirar isso aqui fora, ele vai montar o layout, não vai mudar nada, pessoal. O layout vai ser esse daqui. Então esse layout aqui vai ficar mais central. O que, que vai acontecer? Eu vou ganhar mais espaço depois para trabalhar com corais no substrato, que é o que eu gosto. Então eu vou pedir para ele organizar, deixar um pouquinho mais espaço no vidro aqui, ó, porque hoje eu perdi espaço no vidro aqui, não consigo raspar. Então a gente vai organizar isso lá. E, pessoal, estou com medo. Confesso que eu estou com bastante medo. Já faz tempo que você está com medo, já faz tempo que essa mudança está sendo planejada. É, estou com bastante medo, pessoal. Eu não quero perder nada. O coral, beleza. Coral ainda, se eu perder um ou outro ali, vai me doer. Mas eu não quero perder peixe, pessoal. Tô morrendo de medo de perder peixe, principalmente questão da Azul, que é um hepato que enche de ítio fácil. Então eu tô com medo. Mas é isso. Os preparativos já começaram de madrugada, na verdade. Ontem à noite, né? A gente começou a fazer água. Fizemos 120 litros de água pra fazer salgada. Mais 20 litros ali de água de RO para depois encher aqui. E agora ele estava preparando a água salgada. É, eu tô. Vamos lá para vocês. Tá aqui fora, na garagem. Então aqui tá o barril, não vai dar para ver nada dentro. Agora ele tá escuro, mas depois já gravei, vai aparecer aí. É, então tá batendo a água aqui. Depois eu vou medir certinho para ver se tá na sanidade, ok? Tamanho do barril. Batendo. A cápsula. E é isso, pessoal. Agora é esperar. Ó, que eu coloquei uma câmera pra espionar o Vaz. Cadê? Porque amanhã eu vou estar trabalhando. Então o Vaz vai vir cedo aqui, vou passar pra ele as coisas que eu quero. E depois vou trabalhar, não consigo ficar em casa. Final de ano, fechamento de mês. É loucura total. Infelizmente eu não consigo ficar aqui. E isso também me impede um pouco de gravar um conteúdo mais bacana pra vocês e mais completo. Infelizmente. Só aí, respira e vamos esperar. Vamos esperar agora, aí vocês vão acompanhando aí alguns takes que vai ter da mudança. Então é isso, vocês vão estar assistindo esse vídeo aqui depois de tudo já ter acontecido. E aí se quiser saber se rolou algum contratempo, ou espero que não, né? Mas se rolou um contratempo ou não, a gente vai conversando lá no Instagram, beleza? Então bora. No dia seguinte. Fala pessoal, beleza? Bom dia a todos. 3h46 da manhã. Partiu Limeira fazer a mudança do Fael. Pessoal, é o seguinte. Ah lá, quem já tá aqui? Chegamos, hein? O homem tá aqui já fazendo a mudança. O irmão dele tá lá aqui na empreitada junto. Os caras têm trampo, hein?
Olha a bagunça que já tá, ó. Vaso enchendo aqui. E aí, Vaso? 10 minutinhos de trampo já. Depois de montar bastante coisa. Não, o cara quer quase desmontar tudo, já só tá tirando a água. Pra... 10 minutos ele já quase desmontou tudo, agora tirando a água. Galera. Isso aí. O plano é tirar a água lá por aqui, trazer os peixes. O chiller funcionar aqui enquanto a gente faz o trampo com calma. Isso aí. Organizar a parte elétrica, hidráulica, deixa o aparelho redondinho aí pro farol. Isso aí, então bora. Beleza? Acompanhar a mudança. Bora. Bora. Valeu! Pessoal, trampo andando super bem aqui, ó. Aquário novo já tá no local com o substrato do antigo aquário, com água, ó, pra gente manter a biologia, certo? Agora eu vou pra parte de montagem de sump, parte elétrica e hidráulica. Os peixes estão bem aqui, ó, super bem acomodados. Temperatura estável. E tá entrando água nova ali já, ó. Pode estar um pouco mais quente, ela tá entrando nessa mangueira laranja. Pra poder já adaptar a temperatura também, certo? Pra gente não ter nenhuma surpresa na hora que for colocar ela. E é isso. O Samp e o Matheus já deu uma atenção legal ali, ó. O Samp do Fael, como é que tá? Zero. É isso. Legal. Uma hora depois. Quarto dia. E acabou, pessoal. A mudança tá feita. A mudança foi feita na quinta-feira. Hoje já é segunda-feira, primeiro dia de 2024. Eu quero mostrar pra vocês agora o porquê que a gente mudou. Pessoal, é o seguinte, ó. Esse silicone aqui, pessoal, ó, ele está descolando. Se vocês notarem, ó, tem mais de uma unha já erguida aqui desse silicone. Esse vidro aqui estava descolando. Então, dentro do aquário, como acho que todo mundo deve saber aí, é uma pressão absurda, absurda, a pressão da água aqui dentro. E fica perigoso. Então, juntando isso, o tamanho que o samurai tá, a gente precisava mudar de aquário. Então agora, vocês vão ver o aquário novo. Bora lá. E olha isso, pessoal. Olha só. Então tá aí o aquário novo. Graças a Deus, pessoal. Não tivemos... só tem um coral meu que tá sentindo bastante ali. Mas os peixes estão bem. A Azule está bem. Ela não tem nenhuma marquinha. É lógico. No primeiro dia eu assustei, porque ela tava com bastante umas pele branca saindo dela. Mas já passou, já saiu. Todos eles estão muito bem. Tá lindo, pessoal. O aquário ficou lindo. O Vaz fez um serviço maravilhoso, ó. Meu logo ele colocou lá no fundo. As luminárias ficaram mais altas. Então a gente deixou dessa maneira aqui. Vou mostrar pra vocês o sistema aqui do aquário. Como ficou. Então, ó. Olha que maravilhoso que tá essa. Ah, mas um detalhe, Pera aí. Mostra lá que bonito. Pode ir? Vai. Ó, que coisa linda, pessoal. Então, ó. Sump, área seca. Então a gente agora tá separado a área seca do sump. Não tinha isso daí no outro aquário. Então as dosadoras ficavam todas aqui, ó, no sump. E isso que acontece, né? Vai molhando. Vai molhando, porque a água vai subindo, vai molhando. E.
Pessoal, olha lá as dosadoras, que coisa linda que ficou ali. Ó, tudo ali bonitinha. Ficou sensacional. Tudo funcionando já, tudo rodando. Hoje, segunda-feira, que a gente tá gravando esse vídeo, é dia de fazer teste, então daqui a pouco eu vou começar a fazer os testes nesse aquário aqui pra gente ver como que tá. E top. E o vidro que era extra clear, né? Que ó, que diferença. Dá diferença, pessoal. Quando o aquário chegou, que eu vi o vidro, eu falei, nossa, não tem diferença nenhuma. Extra clear e o outro vai ser a mesma coisa. Mas quando enche, pessoal, dá pra sentir a diferença. Olha a água como tá cristalina. No outro dia, pessoal, o dia que montou, ela não tava tão cristalina, tava turva. Mas no outro dia, já amanheceu com a água 100% cristalina. É isso. E você já amou tudo direitinho ali, né? As corais, tá. Tudo direitinho. Tava tudo bagunçado, o vaso não sabe muito arrumar legal isso, não. Ele faz um serviço excelente na mudança, mas não é muito bom de arrumar layout, não. Então, aí depois eu cheguei em casa, arrumei o layout do vídeo de... Não que ele não seja bom, pessoal, é uma brincadeira com ele, tá? Não faz parte do serviço dele arrumar o layout do meu gosto, né? Então, aí a hora que eu cheguei, eu arrumei tudo. Venha cá. Ó, tudo separado do vidro, então tem um espaço pra me raspar ali. Fora o espaço que eu tenho aqui na frente agora pra colocar mais um antes, aumentar meu jardim dos olhos do paletô. O espaço que eu ganhei aqui na frente pra colocar uma escolinha de manta. Tem bastante espaço agora, até pro samurai nadar. Tem. E é isso. Agora deixa eu fechar aqui, ó. E tem aquele detalhezinho ali, ó. Não sei, acho que o pessoal não viu aqui, mas quem acompanha o Instagram sabe que a rocha de Titanic tá reta. Ah, é verdade. O vaso arrumou a rocha de Titanic. Vamos deixar um pedacinho aqui pro pessoal ver como era? É, deixa aí um pedacinho como era. O Vaz foi sem autorização e deixou a rocha reta. Tá retinha. Bom, tirando isso que ele fez, foi tudo excelente. Mas é isso, pessoal. Então gostei da luminária. No começo eu tinha ficado meio em dúvida se eu ia deixar ela alta desse jeito ou não. Você já mostrou a tela aqui que eu fiz? Esse não. Essa tela aqui, pessoal, eu fiz ela, fiz um vídeo lá no Instagram mostrando como fazer uma tela dessa. Custou R$41, pessoal, pra montar essa tela aqui. Então bem baratinha, ó. Tem erro, né, pessoal? Coisa linda, tem erro. E pra quem fala que perde iluminação, já deixa aqui. Ó, é o seguinte. Eu recebi uma mensagem, ela falou: apaga a luz dessa tela porque vai perder iluminação. Aí eu perguntei pra pessoa, mas você já testou? Não, eu ouvi falar. Pessoal, olha o tamanho do furo dessa tela. É 1 milímetro de fio e 10 milímetros de furo, ou seja, 1 centímetro. Não perde iluminação nenhuma, pessoal, nenhuma. Pode usar essa tela tranquilo. Mesmo que fosse, deixa eu mostrar, essa tela aqui, ó, que a gente usa aqui. Mesmo que fosse essa tela aqui, que é mais fininha, perde iluminação? Perde. Só que você compensa na luminária, porque é muito raro você ter que usar sua luminária em 100%. Então você compensa na luminária, mesmo que fosse aquela tela, você compensa. Ou seja, pessoal, é pra gente que não quer gastar muito, é pra gente que não tem condições de gastar muito. Não tem condição de comprar uma tela, vou pagar 300 conto pro cara fazer uma tela. Não dá. 300 conto eu estou embaixo, hein? Então, R$41, fui lá, fiz essa tela e pronto. Então é isso, pessoal. Agora a gente organizou já hoje aqui. Esse é o nosso novo layout de estúdio. Antes essas coisas aqui ficavam pra lá. Ah, a bagunça, né? A bagunça agora ficava ali. Essa bagunça vai sumir, né? Estamos organizando pra sumir. Agora aqui a gente... Aqui é a nossa área de estúdio. Então aqui eu monto a mesa, ali fica a câmera. E é isso. E o pessoal conhece o Durex? Durex? Não sei. Vai mostrar o Durex. Olha o Durex aí, pessoal. Seu Durex, nosso baiacu. Ele é louco, ele gosta de dedo. Ele gosta de comer dedo. Põe o dedo lá pra vocês aqui, ele faz. E é isso. Tá feliz? Vamos lá pro aquário? Tô feliz. Passou o nervoso todo? Não. Nunca passa, porque como a gente mora de aluguel, então eu nunca sei o momento que a dona dessa casa que vai falar: Rafael, vaza. Mas passou nervoso a mudança. Passou, né? Nervoso a mudança passou. Tá tudo bem. Mas não ganhei na mega da virada. Então vamos mudar pra comprar casa. Agora, mas é isso. Põe o tubarãozinho ali pra finalizar, bonitinho no centro. Ah, é, o tubarão ele mora aqui. O tubarãozinho que ele pegou na máquina de bichinho. Pessoal, olha onde eu peguei. Tubarão. Ó, finalmente essa máquina venci. Venci essa máquina aqui, vamos embora agora. Olha onde ele mora agora. Olha que fofinho ele. Ele mora ali. Então é isso, pessoal, espero que tenham gostado aí. Infelizmente, como eu disse, não consegui fazer um conteúdo inteirão com o Vaz aqui, entrevistando, falando o que estava fazendo, o que ele estava fazendo, como que ele estava fazendo.
Então não tivemos esse tempo, porque eu tive que trabalhar na quinta-feira. Trabalho com logística, então é um serviço que eles acham que a gente não tem alma, não tem família, não tem nada, então não dá. Nenhum tempinho, falou, posso sair um pouquinho mais cedo? Não, não pode, então não deu. Então dentro daquilo que a gente conseguiu gravar pra vocês, tá nesse vídeo aqui. Se ficou qualquer dúvida, você tem alguma dúvida de como foi feito, pode deixar nos comentários que eu respondo. Então espero que tenha gostado aí, tamo junto, valeu e fui. Bora fazer a tela para o nosso novo aquário, gastando pouco. Bora! Pessoal, finalmente consegui comprar tudo. Já se passaram alguns dias desde a abertura do vídeo aí. E agora é o seguinte, como que eu vou fazer essa tela? Com cano de PVC, pessoal, porque é um aquário maior, então precisa estar um pouquinho mais firme essa proteção. E a tela que eu vou utilizar é essa daqui, ó. Uma tela que você encontra em casas agropecuárias aí como tela de viveiro. Muito baratinha e depois no final do vídeo eu falo pra vocês quanto que ficou tudo. Pessoal, é o seguinte, ó. Então o que eu vou utilizar pra fazer essa tela aqui, ó? Eu tô utilizando 6 cotovelos de meia polegada, 2Ts. Por que esse T aqui? Esse T aqui eu vou fazer a entrada da alimentação, então ali vai ficar cortado e eu vou começar a fazer isso agora. O que eu fiz? A primeira coisa que eu fiz é medir o aquário, cortei os canos nas medidas que eu preciso, que isso é simples. Agora, bora fazer tudo. Pessoal, passado algum tempo, ó, já pintei de verde e vou começar a instalação da tela. Então já coloquei aqui, ó, vou utilizar a tela de viveiro, igual eu falei pra vocês no começo, e vou prender com braçadeira plástica, beleza? Então acompanha no timelapse aí. Pessoal, e tá pronta! Ó, ficou bonitinha a tela. Eu fiz aqui o buraco do alimentador, então aqui vai ficar pra alimentar. E o seguinte, pessoal, em cano e tela eu gastei R$31,90, a fita Hellermann mais R$10, beleza? E ó, ficou bonitinho, vamos pôr no aquário lá pra ver? Então aqui ó, é isso aí ó, ficou certinho no aquário e ficou bem bacana, pessoal. É isso, então bem fácil de fazer com cano de PVC, aí vai da medida do seu aquário aí, é só você fazer a armação e colocar a tela com fita Hellermann, beleza? Então espero que tenham gostado do vídeo. Qualquer dúvida, deixa nos comentários que a gente troca uma ideia. Bora!